Olá, meu povo, tudo bem com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu vim apresentar para vocês o meu cantinho do café, tá aqui atrás. Vim mostrar para vocês como eu montei, o que que eu comprei, como que foi esse processo todo. A gente já tinha esse cantinho desde o apartamento anterior, porém a gente não tinha decorado muito, né? A gente só tinha comprado o carrinho de botar as coisas e não tinha decorado total. Aí aqui a gente resolveu fazer uma paredinha legal, decorar, porque a gente pretende ficar aqui mais tempo do que no outro. Então, pra você ver como ficou e contar todas as minhas considerações, continue assistindo o vídeo. Depois da vinheta eu conto tudo, mas antes não esqueça de se inscrever nesse canal. É de graça, não paga nada. Você pode se inscrever com seu Instagram, com sua conta do Google, você pode se inscrever com o Facebook, com qualquer rede social. Você pode se inscrever aqui no canal e avaliar sempre o vídeo em gostei pra poder me ajudar e eu saber que vocês gostam desse tipo de vídeo, tá bom? Então roda a vinheta. Antes de começar a mostrar, eu quero só dizer que é o seguinte: o cantinho do café, o móvel, como vocês vão ver, é esse preto. Eu tinha a intenção de deixar ele branco, porque eu acho mais clean, assim, mais bonito. Só que na época que eu fui comprar, não tinha nenhum lugar, nem loja nenhuma vendendo. Eu acabei comprando o preto e pensei depois encapar, plastificar, botar vinílico, né? Que eles botam um papelzinho assim pra encapar. Mas não deu certo. Eu tentei de tudo quanto é jeito, tentei pintar também não ia dar certo, porque ele já tem um brilho, né? Então ele continuou preto mesmo e eu baseei a decoração no tema Rose Gold, que foi inspirações que eu vi no Pinterest, pra essa cor de preto. Achei que combinou o Rose Gold com o móvelzinho preto, tá bom? Agora eu vou mostrar pra vocês todo o processo e já já a gente conversa. Gente, vamos começar fazendo a parede. Nós vamos botar estas plaquinhas aqui da parede. Deixa eu ver se vocês vão conseguir ver. Ela é bem texturizada. São placas adesivas. Então é só tirar o adesivo que tem aqui e colar na parede, tá? Ela mede 30 por 30. Olha, ele é um adesivo decorativo da linha Rush que eu comprei no Amigão, pra quem quiser saber. E como eu disse, ele mede 30 por 30. Olha que legal que fica os ambientes aqui com ele, ó. Nossa, eu acho que é este daqui, mas na verdade o azulejo ao vivo é um pouco mais escuro, tá? Ó, o Bruno vai começar a colar ali. Só tirar o plástico que tem atrás e posicionar. A gente vai fazer esta paredinha que vocês estão vendo aqui, pequena, tá? A parede tem 0,95 e cada placa dessa tem 0,30, né? Que é quadradinha. Item pro nosso cantinho do café. Esse aqui eu comprei na Moeda, mas eu nem mostrei pra vocês. Tá faltando uma xicrazinha, tá? Embaixo você pode pôr os pires e em cima você bota as xicrinhas de café. Ele tem dois tamanhos, tá? Lá vende dois tamanhos. Esse aqui custou R$ 30, porque é o tamanho de xícaras de café, que é essas bem pequenininhas, né? Mas tem o tamanho xícaras de chá, que são aquelas xícaras maiores também, caso você queira botar. Como eu tô fazendo uma proposta Rose Gold aqui, né? Os potinhos, como eu mostrei pra vocês, as tampinhas são Rose Gold, nós vamos comprar mais um pra botar cápsulas e combina com o preto, a gente preferiu botar esse daí de xicrinha. Daqui pra baixo ainda tá desorganizado, mas eu vou atualizando vocês, a gente vai montando isso aqui junto, tá? 3 dias depois... Gente, a atualização do cantinho do café segue assim. Eu botei uns pratos ali embaixo, né? As louças que eu tenho. Botei os copos que ainda estão na caixa. E ali tem alguns vinhos e ainda tem mais esse daqui que não vai caber naquela divisória. Então, eu vou ver como vai fazer. E os potinhos, falta o terceiro pote, que é o pote de cápsulas, que eu... Ai!
que eu ainda vou comprar. Eu não achei desses de vidro, tá? Eu só achei de plástico no Amigão. Aí eu devo comprar esse final de semana ou amanhã. Gente, eu achei umas bandejinhas na Camicado e comprei online, que estava com 30% de desconto e ainda tava com frete grátis, que eu não tava conseguindo comprar na Camicado há um tempão. Então eu tô indo lá buscar, chegou, e vou montar depois aqui pra vocês verem. E alguém tá de princesa, hein? E o nosso cantinho do café tá andando. Chegou aqui, ó, a caixinha da Camicado, se eu mostrar pra vocês. Que tem um cachorrinho me cheirando aqui, né, senhor Brutus? Ele tava aqui, não pode me ver chegando que ele cheira, depois ele volta pro sol dele. Vem aqui só me dar um beijo, né, filha? Aí agora a gente vai abrir a caixinha aqui da Camicado. Aí. Cuidado pra não quebrar. Ó, aí eu vou mostrar as comprinhas. O primeiro é um porta-papel toalha rose gold pra cozinha. São só... Ah, tá. São só três, quatro coisas, né? O outro é esse porta-temperos, é que eu tô fazendo tudo com uma mão só, gente, estou tentando. É este porta-temperos aqui de madeira, que estava na promoção esse mês, graças a Deus, que eu tô namorando ele há um tempão. E é pra botar ali na cozinha, na prateleira. E a bandeja, eu peguei essa daqui, que eu acho que tem tudo a ver com o cantinho do café, ó. Ela tem caneca, pra que serve cada tipo de copo, entendeu? Não é legal? E é preto, que é da cor do negócio ali, eu acho que vai ficar legal. Eu queria preto ou rose gold. Como eu não achei rose gold em lugar nenhum, vai ser a preta mesmo. Agora vamos colocar ali no nosso cantinho, gente, do café. Pra fechar o cantinho, comprei os dois últimas coisas. Esse pote aqui, que faz conjunto com os outros dois. Rose gold. Só que esse é maior porque eu vou fazer como? Eu vou botar cápsulas. Também comprei cápsulas no mercado. Comprei essa daqui. Eu gosto de comprar pelo site mesmo da Nescafé da Dolce Gusto, que sai mais em conta, mas... Dessa vez, só pra poder fazer e já deixar já aqui, sem instantâneo, eu decidi comprar logo no mercado. Aí vou botar as cápsulas aqui dentro pra poder fechar o nosso cantinho aqui. Gostaram? Tá aprovado? Se tá aprovado, não esquece, ó, de avaliar o vídeo com esse gostei aqui. Compartilha com quem tá querendo fazer. Eu sei que tem um monte de gente que tava ansiosa me perguntando lá no Insta quando sai o tour pelo cantinho do café e tudo mais. Enfim, saiu. Ainda não é 100% assim o que a gente queria. Eu ainda queria achar um quadrinho legal de café e ainda botar uns quadrinhos aqui pra cima. Mas a gente ainda vai ver o que que a gente faz. Mas por enquanto é isso aqui mesmo. Eu achei que ficou bem legal. Lógico que também as nossas louças vão crescer. Vocês veem que eu tenho pouca louça, né? Porque assim, a gente não recebe muita visita. A gente sempre morou muito longe da família, né? Aqui até que a gente mora um pouco perto da família do Bruno. Mas com esse negócio de pandemia e tal, a gente quase não recebe visita. Então... A gente não precisa de tanta louça assim, vocês sabem que eu sou uma pessoa bem minimalista, bem clean, eu não sou de acumular muita coisa. Eu acho que é o suficiente pra gente, mas se for crescendo, tem um cantinho aqui embaixo e tem os armários da cozinha também, que tem espaço ainda pra crescer mais louças, mais outras coisas, tá bom? É, esse carrinho aqui eu comprei assim que a gente chegou aqui no Rio, eu comprei nas lojas americanas. Não recomendo muito, por conta que ele, como vocês devem ter visto aí no vídeo já, tem uns pedaços que tá meio que estufando, saindo do lugar, parece um pedacinho da madeira. E, tipo assim, se bater em alguma coisa, machuca a madeirinha. Então, não acho que ele é tão válido assim, tá? Mas atendeu bem as nossas expectativas. Ele tem três prateleiras, dá pra você pôr a parte do cafezinho em cima, ainda tem mais duas prateleiras e tem a parte ainda do dispenser de vinhos, tá? Ele custou por volta de R$200, se eu não me engano. Foi R$199, R$180, alguma coisa assim. Foi bem em conta, digamos assim, tá? Todo esse processo de montagem aqui das coisas, eu creio que, tirando a parede, né? Porque a parede ficou um pouco caro, porque eu calculei errado o valor dos negocinhos e cada plaquinha dessa foi R$7. Então, tirando a parede, o custo das outras coisas não foi... alto não, os potinhos foram super baratos, os de vidro foram da Líder e o outro de plástico foi da
do Amigão. O porta-xícaras foi do, como vocês viram, da Moedo. E a cafeteira eu já tenho também desde que eu cheguei aqui. Eu comprei, eu acho, se não me engano, na Fast Shopping, lá na Barra da Tijuca, no Shopping da Barra. E ela também tava numa promoção, que vinha com cápsulas e tudo, e tava barato. Ela foi R$150, eu acho, na época, tá? Então é isso. As bandejas eu comprei na promoção, na Camicado. E as louças eu fui tendo ao longo do tempo, né? Isso aí não conta. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de clicar no gostei, se inscrever aqui neste canal, gente. E compartilhar o vídeo. Eu sempre deixo aqui no cantinho como você compartilha esse vídeo pra ficar mais fácil de você entender o que, que é o compartilhamento. Já que nossos comentários não funcionam, o compartilhamento me ajuda muito, tá bom? Beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, que é amanhã, tá bom? Ativa o sininho pra você não perder o aviso do YouTube. Tchau!